Tá roncando que nem um leitão, né? Mas roncar não é piada, não. Roncar é um pedido de socorro que pode acabar com a sua vida. E de quem tá do seu lado também. Isso é um terror noturno, acaba qualquer relacionamento. Deixa eu te falar, quem ronca tem 5 vezes mais chance de morrer do coração, infarto, do que pessoas que não roncam. E o pior, ainda pode ter AVC por falta de oxigenação no seu cérebro. Então grande parte das mortes hoje são pessoas que roncam por apneia entre a madrugada e o período da manhã. Então se você ronca, além, claro, de acabar com a qualidade do seu sono, baixar sua testosterona, isso acaba com a energia da sua vida. Então para de roncar igual um porco, perca peso, diminua a sua barriga, a sua pança, coma menos e beba menos. Senão já sabe, você vai de arrasta pra cima ou arrasta pra baixo. Depende de como tu tá vendo a sua vida. Boa noite, leitão.